consegue, tem hora que não consegue lavar, porque a correia estava um pouco frouxa, aí eu dei uma regulada para você. Mas futuramente, pelo que está acontecendo aqui, ou você compra outra máquina ou faz a mecânica novamente. Ela está com indício de apresentando problema de vazamento, por isso que tem hora que não consegue centrifugar, tá bom? Mas eu dei uma regulada na correia, vai aguentar um tempo aí.